Nossa, tem zumbi dentro da minha casa. Eita, caceta. Vem, tchau. Meu Deus. Leite, sai. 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 E aí, galera. Beleza, de nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui. E como prometido, galera, a continuação do nosso vídeo de sobrevivência zumbi aqui no GTA V. No último vídeo a gente estava no porta-aviões e aconteceu que houve um surto lá, alguém estava infectado e aí eu tava com o Michael com um avião e o Michael acabou indo embora antes de tudo acontecer, foi meio que na madrugada ele foi embora, nós não sabemos onde está o Michael e vocês viram aí tudo que aconteceu, eu consegui fugir também. Usando lá um avião da Força Aérea. E a gente encontrou esse carro aqui, mas como vocês podem ver, ele tá com defeito, mano. Olha só. Ele tá vazando gasolina. Eu não sei se eu vou conseguir ir muito longe com ele. E eu tive uma ideia aqui, antes de tentar procurar o Michael, que possa ser... Nossa, o carro pegou fogo! Como assim? Peraí. Meu Deus! Corre, corre, corre! Agora lascou, moleque. Cara, o carro tava vazando gasolina. Mas ainda me dá um pouquinho pra me andar um pouquinho. Quem viu, eu encontrei esse carro, foi muito difícil. Ia dar pra andar um pouquinho com ele, agora lascou. Bom, o negócio é o seguinte, galera. Eu vou tentar ir lá na casa do Franklin lá. Quer dizer, minha casa, que eu tô com o Franklin. Pra ver se a gente encontra o Chop, mano. De quando aconteceu o surto, não deu pro Frank levar o Chop embora. E nós não sabemos se ele tá lá, se ele fugiu. Ninguém sabe ainda pra onde o Chop foi, mano. Então... Deixa eu matar aquele zumbi ali. Vou tentar lá ir pra lá pra ver se eu encontro o Chop. Bom, galera, chegamos aqui na rodovia. Tá complicado, mano. Tá ficando escuro. Uns zumbis aqui. Eu não vou nem gastar bala com eles, mano. Olha aí. Nossa, velho. Olha isso. Caraca, um monte de carro explodido. Olha isso, velho. Tem muito carro explodido aqui, velho. Nossa, parece aquela parte do Walking Dead, mano. Nossa, em Atlantic City. Duro que se esse carro aqui funcionar... Como é que eu vou tirar ele? Caraca, funciona. Como é que eu vou arrancar o carro daqui, velho? Sem chance. Não tem como tirar o carro daqui, velho. Vamos ver se lá mais pra frente, galera, a gente encontra... Nossa, que tempo feio. Nossa, tem um batido aqui. Meu amigo. Como é que a gente vai chegar lá, velho? Caraca, quem é aquele ali? Tem um soldado ali, mano. Um soldado. Que diabo que esse soldado tá fazendo aqui, velho? Caraca, que esse soldado tá fazendo aí? Nossa, mano. É o fim do mundo. Que aquele soldado tá fazendo ali, velho? Ele é um zumbi, velho. Vem. Não morre não, desgraçado, velho. Vou correr. Olha outro carro aqui, ó.
Ó, os carros que estão aqui no meio estão funcionando, mas não tem como eu sair, velho, com esse carro. Aí, eu vou ficar travado, ó. Não dá pra sair, velho. Tem mais uns carros aqui, ó, mas tão... Ó, tem até um blindado, velho. Caraca, se eu conseguir tirar esse carro aqui vai ser bom, hein. Vamos ver. Os carros que estão aqui estão tudo funcionando. Um avião, velho. Um avião caído ali. Não dá, não dá, não dá pra sair, velho. Não dá. Outro zumbi, galera. Caraca, que tempo feio, mano. O tempo tá verde. Um helicóptero aqui. Caraca, o helicóptero caído. Como é que eu vou chegar em casa, velho? Ó, aqui já diminuiu os carros. Uns tanques de guerra. Foi uma barragem feita pela... Ó, metralhadora. Foi uma barragem... foi uma barragem feita pelo exército, certeza. Provavelmente tá abandonada, mano. É, mais um helicóptero aqui. Olha isso. Barulho de rato. Tá fechado, não tem nem como sair. Nossa! Cara, só foi um tombo. O que é aquilo ali, velho? Meu amigo. Bom, vamos ver se a gente encontra um carro aqui. Os carros da polícia. Será que tá funcionando, velho? Mano, vou pegar esse carro aqui. Será que tá funcionando? Oh, não acredito. Caraca, nem acredito. Vambora, vambora. Caraca, achamos... Nossa, cuidado, cuidado. Nossa, velho. Achamos um blindado, galera. Meu amigo. Bora lá pra ver se a gente acha o chop, mano. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver, velho. É de sacanagem. Nossa, velho. Olha lá. Tem um monte de zumbi. Tem um monte de zumbi na porta, velho. Como é que eu vou passar? Olha lá, olha lá, olha. Nossa. Olha isso. Olha a quantidade. Ih, tá vindo pra cima de mim. Que isso? Lascou. Nossa, véi. Ei, ei, ei. Olha a quantidade, galera. Tá lagando de tanto zumbi. Caraca. Tá lagando de tanto zumbi, véi. Meu amigo. Olha isso. Eu vi tiro, eu vi tiro. Nossa, mano. Eles invadiram a minha casa. Como é que mata? Tem muito. Nossa, velho, olha isso.
tá subindo. Lascou. Nossa, velho. Aquela... Cara, por que dessa... O tempo tava estranho, né? Nossa, velho. Vou tentar subir. Ai, caramba. Caraca. Chop, chop. Caraca, galera. Nossa. O chop tá aqui. Vem, chop, vem, chop. Vem, vem, vem. Nossa, mano. Lascou, lascou. Lascou. Aí. O chop tá aqui, galera. Mas tem muito zumbi, tem muito. Meu Deus. Caraca, moleque. Nossa. Tem mais um. Cara, eu não tô nem acreditando, velho. Tem muito zumbi ainda. Vem, chop. Ele tá com medo, galera. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Meu Deus do céu. Não vai dar pra sair daqui, não. Impossível, velho. Vem, chop. Vem, vem, vem. Vem, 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 chop. Ele bugou lá, velho. Vem, chop, vem, chop. Aí, aí. Meu Deus, vou ter que sair daqui. Nossa, tem zumbi dentro da minha casa. Eita, caceta. Vem, chop. Meu Deus. Sai, sai. Sai. Sai, sai. Meu Deus. Levanta. Entra, entra. Entra, chop. Nossa, maluco. Não, o que aconteceu? Galera. Nossa, velho. Ele entra do lado e sai do outro. Galera. Eu consegui eliminar os zumbis todos, velho. Cara, que sufoco que eu passei. Mas tem muito aqui ainda, mano. Pra onde foi o chop? Olha isso, a quantidade. Olha. Ah, você tá aí, velho. Vambora, vambora. Vem, vem, vem. Let's hit the pavement. Come on. Caraca, o que que tá acontecendo, velho? Não tô entendendo nada. Isso tá... Será que é o carro, mano? Eu acho que ele não entra nesse carro, galera. Eu vou ter que deixar aí. Vem, chop. Vem, chop. Vambora, vambora. Meu amigo, o que que aconteceu ali, cara? Eu acho que ele não entra naquele carro, galera. Eu acho que os zumbis devem ter danificado também. Será que aquele, o carro do Franklin tá funcionando?
Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Conseguimos salvar o Chop. Cara, que desespero, maluco. Que desespero. Vou ver se o carro do Franklin tá funcionando. Tá funcionando. Bora. Caraca, moleque, não tô nem acreditando, velho. Tá amanhecendo. Bom, essa saga vai continuar. Vamos atrás do Michael pra saber pra onde o Michael foi. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe. Clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Tinha muito zumbi ali, velho. Obrigado, galera, pela moral. Pra assistir, até uma próxima. E fui!